Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program e chegou o momento de começar a pensar já na pesquisa amarela. Não é o ideal, mas eu vou explicar para vocês o que acontece. Vamos lá, deixa eu abrir aqui nas pesquisas, né? O que acontece? Deixa eu até pesquisar aqui já para fazer, né? A pesquisa amarela, ela foi simplificada, tá? Então agora a gente só precisa ali da placa de titânio e do cristal de silício. Inclusive, para fazer o cristal de silício, eu preciso dessa pesquisa aqui. E para fazer a placa de titânio, eu preciso dessa pesquisa aqui. As duas são feitas no smelter, né? Smelter e... Smelter, beleza. Certo? E a pesquisa é feita no laboratório, ok. Qual que é a minha ideia aqui? O que acontece? Se a gente quiser, a gente pode parar tudo que está fazendo aqui no momento, tá? E começar a mexer com a logística planetária. Só que eu não vejo muito fundamento nisso, porque é o seguinte, se você só ficar gerenciando os recursos do seu planeta, meio que te deixa limitado. Então, o ideal mesmo é que você, sim, faça a pesquisa da logística planetária, né? Porém, já na sequência, já faça interestelar, porque aqui vai ter vários processos que vão ser complicados de ser feito, que envolve essa parte aqui dos microchips. Tá, que vai ser um negócio que a gente vai entrar nos próximos episódios. Esse episódio aqui eu quero já começar indo direto para a amarela e deixar produzindo pesquisa amarela lá. Porque quando eu voltar lá vai ser para construir a minha estação interestelar já para trazer a pesquisa amarela para cá para fazer as pesquisas tudo junto. Tá? Então essa é a minha ideia, é isso que eu vou fazer. Então eu vou pular direto para a pesquisa interestelar. Né? E aí a gente vai para cá só depois. Então, por enquanto, vamos atrás da pesquisa amarela. Deixa eu ver como é que tá aqui as coisas. Deixa eu liberar meu inventário, que eu tô cheio de tranqueira. E pegar alguns itens aqui pra gente partir. Pronto, deixei os lixos ali. Vamos lá, o que eu vou levar? Eu vou levar algumas torres eólicas para gerar energia. Me dá um pouquinho também disso aqui. Algumas antenas. Levar esteiras. Leva tudo que tiver disponível. Vamos levar também esses sorters aqui, sem problema. O que mais que eu vou levar? Seria o ideal, talvez, eu já começar a fabricar os laboratórios de ciência, né? De ciência não, de química, né? A indústria química aqui. Para fazer ele, eu preciso de vidro. Eu tenho praticamente tudo aqui já na mão, ó. Deixa eu ver como é que tá aqui as coisas. Tenho praticamente tudo já aqui, ó. Vou colocar aqui uma fábrica aqui, ó. Acho que aqui tá bom. Colocar... para puxar aqui. Vou colocar o sorter já MK2. Depois eu vou começar a fabricar ele. E aqui eu vou fabricar... aqui. Já deixa fabricando aí. Só que faltou o vidro, né? Faltou não, que eu vou pegar daqui, ó. Não sou besta. Puxa aqui. E aí aqui eu puxo para cá. E puxo para cá. Acho que é só isso que falta, né? Deixa eu ver... É isso mesmo. A produção tá um pouco lenta. Deixa eu colocar mais um. E aí fica tudo... no esquema, é que é longe, né? E um baúzinho aqui para gerenciar essa entrega, né, do material. E não esquece de automatizar aqui para... Eu acho que eu vou deixar umas 3, porque ele faz em blocos de 30, né? Então dá 3, 6, 9. É, beleza, deixa fabricando aí, depois vamos usar bastante. Então eu vou fabricar a ciência amarela, então vou precisar de alguns laboratórios, leva logo tudo. Vou pegar também o que tiver de minerador aqui, vou pegar o que tiver de smelter e vou pegar o que tiver de fábrica aqui. Certo? O restante, que mais que eu preciso? Mais energia. Né? Eu já poderia até entrar na fase aí do hidrogênio, mas como é um pouco mais complexo do que é no vanilla, eu vou deixar para depois isso aqui. Puxa aqui e vamos jogar esse material aqui. Isso aqui é para eu ir e voltar, tá? Esse carvãozinho aqui é para... eu ir voltar. Então, eu acho que eu já tenho material suficiente aqui para produzir a ciência lá, tá? Minha ideia é produzir a ciência amarela lá e voltar com alguma quantidade de ciência, né? Para poder fazer as pesquisas e talvez um pouco de titânio também, né? Porque eu acho que eu vou usar titânio em algum momento aqui. Deixa eu ver. Logística interplanetária? Não, aqui não... Aqui é o concreto, né? O concreto vai... Diamante, pó de pedra, tá. Não, o titânio vai ser só aqui mesmo. Né, que tem a liga de titânio, né? É isso mesmo, a liga de titânio. Então, beleza, tá tranquilo. A ideia é ir pra lá mesmo. Agora deixa eu ver aqui onde é que tá o planeta melhor aqui.
pra gente poder fazer essa brincadeira. Vamos lá. Eu tô aqui em Jufivit 3.1. Eu vou mudar o nome disso aqui. Vou mudar pra inicial. Inicial. Esse aqui é o... né? Pra ficar mais fácil de identificar. E vamos dar uma olhada nos planetas em volta aqui agora. Vamos ver esse Jufivit 4. O que que nós temos? Tem bastante titânio. E uma quantidade razoável de silício. Vamos ver se tem algum um pouco mais balanceado. Nossa, praticamente igual de silício e titânio. Vamos ver nesses aqui mais próximos. Esse aqui tem 200. Esse aqui é mais próximo, né? Mais fácil chegar nesse aqui. E ele tem praticamente a mesma coisa de silício dos outros em só dois depósitos. E esse outro aqui... ah, aqui onde está meu cobre. 1,5 milhão de cobre aqui, ó, em Jufivit. Deixa eu até mudar aqui o nome dele para cobre. Esse aqui é o cobre. E aqui, Jufivit 1, vamos mudar aqui para silício barra titânio. Aí, silício titânio. Porque aí fica mais fácil de eu me encontrar depois quando começar a ter muito planeta. Certo? Qual que é o total aqui desse sistema? Caramba, praticamente todo o cobre tá naquele planeta. Então eu vou vir pra cá, ó. Pra esse aqui. Deixa eu só ver o que eu tenho aqui comigo de material. Pra eu ter certeza que eu não tô esquecendo nada, né? Deixa eu ver aqui, ó. É, tenho energia, tenho como extrair o material. Tenho esteiras pra mandar esse material pra onde eu quero. Tenho sorters. Tenho smelters pra derreter isso. Certo? E tem o laboratório para fazer a pesquisa. É isso que eu preciso. Vamos marcar o bichão no mapa. E agora vai ter uma viagemzinha bacana aí pra gente. Cadê aqui, ó? Silício e... 2 minutinhos de viagem, 2 minutos e meio. Marca a viagem. Volta pro planeta, já tá apontando. E vambora. Eu poderia apontar também com o Cruise Assist, né? Mas tudo bem. Aqui eu só consigo chegar até 1000, né? A velocidade que eu consigo chegar, como a energia vai, ó. Só consigo chegar até 1000 a velocidade aqui. E aí não tem jeito, mano. Agora é acelerar e esperar chegar até lá. Ó, já atingi a velocidade máxima aqui, ó. Que é 1000 metros por segundo. Ó o buracão negro aí, ó. Coisa linda, hein? Esse jogo é bonito demais, mano. Esse jogo é... e pensar que o jogo ainda tá em Early Access, né? Esse jogo tem muito futuro, muito, muito. Quer dizer, ele já tá no futuro dele, né? Ele tem muito presente, isso sim. É, vamos dar uma olhada aqui. Eu tô indo pra cá. Cadê? Aí, tô indo pra cá. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Temos 70% de vento. Tá bom. E local construível... no... ainda bem que é 99.2. Putz, sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Eu deveria ter colocado pra fazer... solo. Né? Solo não, é... fundação. Mas tudo bem, não tem problema. Ainda bem que o planeta é... é receptivo aí pra construção. Vamos lá. Tô chegando aqui. Beleza, tá bom, já falou. Deixa eu dar uma olhada aqui no planeta aqui. Onde é que estão os veios aqui? Tem um de silício aqui de 112. E o outro não tá tão longe dele. De 158. E é praticamente no Equador. E aí fora isso tem muito titânio. Mas vamos começar por esse aqui, ó. De 112. Ele tá pra cá, ó. Aqui. Vamos começar já a extração maluca. Aqui é só espingolar extração, uma atrás da outra. Ó, mesmo assim ainda... olha, mas que azar, hein? Eu tô em cima de uma área onde tem um pouquinho de água. Aquele 0, alguma coisa é exatamente onde tá o silício aqui. Cara, é sortudo ou não é? Mas não tem problema não, aqui vai dar pra construir de boa. Vou colocar as coisas aqui assim, ó. Aqui... eu acho que 4 tá bom. 4 extrações. Tá bom. Eu vou até já mudar aqui, ó, no planeta. No centro de coordenação. Vamos acelerar as turbinas. E vamos acelerar a extração. Dessa forma. Certo? Vamos pôr aqui uma turbininha. Algumas turbinas aqui. Dessa forma. Vou até pôr mais uma aqui. E aqui já iniciou a extração. Onde é que tá o outro de silício? Tá aqui, ó. Tá, então se eu puxar tudo pro meio, dá bom. Então não tem problema, não. O mais importante aqui é começar já a armazenar essa bagaça. Né? Então deixa eu puxar aqui e aqui, ó. E aí desses armazenamentos eu puxo daqui pra cá. Eu vou até separar.
daqui pra cá e daqui pra cá. Eu deveria ter trazido mais baús, né? Mas tudo bem. Quatro baús aqui. Quatro baús aqui. Deixa eu pôr uma anteninha. Tá? Há quem diga que não se deve armazenar recursos brutos, né? Mas eu acho que pela extração vale a pena, porque de qualquer maneira eu vou ter que extrair. Né? De qualquer maneira eu vou ter que extrair. Então deixa aí extraindo e já vai armazenando, que aí depois eu volto só e faço a parte... Ou então eu faço lá só e copio pra cá. Aqui é isso. Vamos lá buscar. Eu coloquei quantos aqui? Três, né? Deixa armazenando aí. Vamos lá no outro agora. Já que é pra extrair, vamos fazer a extração de uma vez. Aqui. Aqui vai ser tranquilo construir a parte da extração. Mesmo esquema. Tenta extrair todos os veios possíveis de uma vez. Pra não ter que ficar depois pegando de metadinha em metadinha, né? Aí, aqui, ó. Assim. E aqui é o mesmo esquema. Energia. Uma pra cada. As turbinas eólicas estão muito fortes. Estão extremamente fortes, mano. Pode... Mano, não tem jeito. Elas estão fortes demais. Elas estão muito fora do esperado do jogo. Não é pra turbina eólica suportar tanto tempo assim. Né? O cara é uma... Todos os meios de energia foram bufados, né? Do jogo. Mas eu acho que forçou um pouquinho demais na turbina. Né? E se forçou, eu tô aproveitando. Não tô nem aí. Puxa pra cá. Talvez dá até pra extrair um pouco mais rápido. Já eu vou ver se eu aumento a extração aqui. Coloco mais extrações. E aqui também alguns baús. Quatro aqui. E quatro aqui. Devia ter trazido mais baús mesmo. Agora já foi. Três pra cá. Três pra cá. Eu tô dividindo a carga mesmo, tá? Aqui depois provavelmente eu vou trabalhar aqui igual gente grande nisso aqui. Já. Deixa eu só colocar aqui. Tem alguma coisa que vai me atrapalhar de construir aqui? Acho que não, né? Não, aparentemente não. Deixa eu já desenvolver aqui uma blueprint um pouco mais abusada, né? Deixa eu ver aqui, ó. Eu vou talvez trabalhar agora com quatro baús no centro. É que essa primeira aqui é pra... É que assim, eu vou ter que fazer o seguinte, né? Pra quem não entendeu ainda, né? Eu vou ter que trabalhar dessa forma aqui, ó. Este primeiro aqui, ele vai transformar... O minério de silício em placas de silício e o segundo vai transformar as placas de silício em cristais de silício. E é isso aqui que eu preciso para fazer a matriz amarela, né? É um dos componentes da matriz amarela, então eu vou precisar de duas dessa aqui seguida. Eu não sei se... Putz, eu acho que eu não trouxe material suficiente para fazer do tamanho que eu quero, então eu vou fazer do tamanho normal, o tamanho que eu tô usando. Eu só vou dividir em dois aqui. Fazer tipo aqui assim, ó. Dessa forma. Eu queria dar uma aumentada. 122 talvez não seja o suficiente. Mas depois eu faço outra. Aqui, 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 aqui. Eu só copio e colo depois, né? Aqui. E aqui, tá certo? Tá certo. Então a gente puxa aqui. Vai vir por fora e vai armazenar pra dentro, né? Agora é o contrário. Então esse primeiro baú aqui não tem carga nenhuma. E agora sim eu vou pegar o material que tá guardado, né? E vou transformar em algum recurso. Então daqui vai entrar no baú, agora sim, ó. Daqui entra no baú, dessa forma, certo? Esse aqui vai utilizar o silício para produzir as placas. E aí mais um baú acima, porque tem que armazenar isso, né? Quanto mais armazenar seria melhor. Deixa eu copiar aqui as receitas e colar. Eu queria mudar isso aqui, mas eu vou mudar lá no outro planeta, tá? Então aqui eu só vou fazer essa normal mesmo. Só pra gente dar início. Porque eu só tô com 22 baú. Eu até consigo fazer aqui, né? Eu acho, mas deveria ter trazido mais baú. Mas tudo bem, vamos fazer assim mesmo. E aqui agora é energia. Vou botar até aqui do ladinho aqui pra não atrapalhar. Na verdade eu vou pôr aqui, ó. Dá pra pôr aqui do outro lado. E aí este aqui vem pra cá e vai abastecer metade. Esse aqui é pra ficar incessante mesmo. Este aqui vem pra cá. Vai abastecer a outra metade. Um sorter pra cada. Já poderia até puxar aqui pra começar a produção. Dessa forma. E aqui também. Aqui. Só encaixar aqui pra fazer a produção. Certinho. Beleza. Já tô produzindo as placas. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar esse material daqui de cima. E vou mandar pra produção
para mais uma produção exatamente igual essa aqui. Deixa eu dar um Ctrl C, só que eu vou mudar só a posição, né? Ou eu ponho ela para frente, vai ficar uma de frente com a outra. Acho que tem que puxar do segundo andar, não tem jeito. 3 de altura. E eu vou fazer assim, ó. Puxar para cá, então. Puxar direto pro chão. Ó, aqui é a altura mínima que eu posso puxar pro chão. E aqui é só fazer a volta. É que filha da mãe, ele desconectou aqui. Pera aí, deixa eu tirar tudo. Aê, pô. Ah, é verdade, porque tá soltando aqui, né? Não faz sentido. É só quando junta que não desconecta. Acho que é isso mesmo, acho que tá bom. Aqui eu posso até colocar um sorter, de repente. Posso pôr um sorter aqui. E aí eu divido essa carga pro lado de lá. Então eu copio isso aqui agora. Aqui, mais ou menos. E aí eu troco... Usar agora, né? E aí eu troco a receita para o cristal. A entrada é por aqui, né? É, por aqui é a entrada. E aqui eu coloco ele no meio aqui, ó. Assim. Aí eu desconecto esse cara aqui e puxo um para cada um. Dessa forma. Já tá ali setado, beleza? E aqui a saída vai vir para cá, para onde depois eu vou levar os cristais. Só que eu não coloquei a saída, que devia ter colocado já, né? Precisa puxar o material. Dá pra pôr 4, mas quanto mais eu pôr aqui, maior vai ser o rate de saída, né? Só que tem um limite pra esteira. Ó, a energia já arregou. Sem problema. Vou disponibilizar mais turbina. Agora eu posso puxar as turbinas pra trás aqui. Porque aqui pra trás eu sei que eu não vou construir por enquanto. Temos uma eficiência um pouco menor nesse planeta aqui, né? 30% menor, mas eu dei um boost de 20%. Vai dar uma ajudinha boa. Acho que por enquanto aqui tá bom de energia. Minério sendo produzido, sendo extraído, né? Com o buffer. É... Um bufferzinho aqui de placas. Inclusive tá travado já. Beleza, tá ótimo. Aqui a produção de cristal de silício. Deixa eu só puxar aqui pra fora. Material. Tanto faz aqui a posição de onde vai puxar. Certo? E aqui nós temos a primeira produção de cristais. Eu acho que por enquanto eu citei algum perto aqui. Qual que é o mais perto aqui dos titânio? Tem um titânio aqui de 140 mil aqui do lado. Ah, tem Fire Ice aqui também, ó. Fire Ice. Tem 900 mil Fire Ice, agora que eu vi. E isso é recurso raro, né? Lá do outro, lá tem Fire Ice também. Mas eu acho que o desse aqui realmente... O titânio tá mais próximo desse aqui, ó. É, então eu vou usar esse titânio aqui, então. É, vou usar aquele 140 mil de titânio. Acabei colocando as turbinas pro lado de cá, mas não tem problema. Vamos lá, vamos pra lá agora. Titânio é um pouco mais simples, né? Do direto do minério, já produz a placa de titânio. Então é uma... É um salto só, né? E pra produzir a amarela, é um de cada. Então eu tenho uma produção única lá de cristal, eu vou fazer uma única aqui também de titânio e a gente vai ver quanto é que a gente consegue fazer um rate aí de produção amarela nessa brincadeira. Então vamos extrair agora aqui o material. Aqui vai dar para extrair bastante. Vai ser uma 6 aqui mais ou menos. Aqui eu vou fazer o seguinte, como eu vou levar um pouco de titânio, então acho que eu já vou fazer uma extração um pouco maior. 2, 4, 6. Aqui tá bom. E aí eu vou puxar pra cá. Puxar pra cá. Eu divido 3 pra cada um. Vou puxar 3 pra cá. Esse aqui pluga aqui. E esse aqui pluga aqui. E aí do outro lado eu faço a mesma coisa. Pra balancear a carga, né? Pra não puxar tudo numa esteira só. E esse aqui eu vou plugar nesse aqui já direto. Esse aqui vem pra cá. E esse aqui vem pra cá. 20 baús. Só aqui vai 8. Eu só vou um pouquinho mais para trás. Aqui, ó, nessa posição. Puxar o material para dentro. Posso esquecer que eu ainda preciso produzir a pesquisa aqui, tá? Certo. E o que? Energia. Se eu colocar um poste aqui, dá para todo mundo já. Todo mundo se diverte. Aí, beleza. Eu tô armazenando agora titânio. Então, agora, quantos baús sobraram? 12. É, não é o suficiente porque eu quero fazer. Mas eu... Deixa eu ver onde é que eu tô no mapa aqui. O meio é aqui, eu quero desenvolver alguma coisa um pouco maior, mais aqui no meio, só que vai faltar baú. Então vou fazer o seguinte, vou fazer uma produção normal aqui mesmo. Já sabia que tinha esquecido alguma coisa, deixa eu só copiar aqui, ó. Copia essa aqui, ó, que é a primeira produção de entrada. Copia até aqui, ó.
até aqui. É, usar agora e vamos trocar para placas de titânio. Aí essa aqui ela vai ficar aqui, é o mesmo esquema. Vai ficar aqui. Aqui a ideia é a mesma. Esteira para cá. Uma esteira para cá. E puxa o material. Deixa eu tirar aqui o excedente. Só falta energia. Eu acho que dá para pôr. Acho que não vai faltar, não. Acho que quando construir a antena lá, aí não faltou. Certo, então eu já tenho aí o material necessário para produzir. Então se eu puxar por um lado e pelo outro, já é o suficiente para começar a produzir a matriz amarela, né? Então vou puxar para cá. Não precisa de tantos laboratórios assim não também, viu? Daqui para cá. Ixi, pior que a esteira saiu pro outro lado. Agora que eu me toquei. Não tem problema não. Esteira não falta. Daqui, vou só colocar um laboratório aqui. Dessa forma. E aí, essa esteira aqui, ela vai passar aqui. Dessa forma. Eu puxei a esteira grande demais, viu? Aí tá muito grande essa esteira aí. Tá completamente fora do padrão. Puxa aqui. Dois pra cada um, tá bom. E vamos ver quanto é que eu vou precisar de energia pra essa brincadeira aqui. Não, fiz besteira, né? Não posso fazer isso. Mais fácil eu já puxar direto, que aí eu copio já com o sorter da esteira de saída. Eu vou sair pra cá. Eu acho que vai ser mais ou menos aqui o máximo. Então eu vou puxar pra cá. E aqui eu ponho o baú, onde eu vou guardar essas tranqueiras. Então um sorterzinho aqui. Um baúzinho aqui. E aqui eu já vou começar a armazenar as amarelas. Deixa eu só dar energia pra cá, porque aí já começa a produção, né? Eita, vai começar nada se não construir as esteiras. A energia, a energia. Eita, o tanto de energia que já gastou. Ainda bem que eu trouxe uma reservinha ali. Esqueci de trazer as anteninhas de recarga, né? Tá vendo aí? Outra coisa que eu esqueci. Baú e antena de recarga. Aqui vai produzir amarela, certo? E agora é só copiar e colar. Até aqui. Acho que... Bom, vamos puxar aqui pra ver qual que vai ser o rate que vai conseguir produzir. Eu não acredito que vai ser muita coisa não, mas vai ser o suficiente pra ter a matriz amarela pelo menos, né? A gente não ficar penando aí por causa de matriz amarela. Talvez um excedente de... Não, eu acho que eu vou puxar outra produção de titânio só pra deixar o titânio pronto. Ó, essa produção do jeito que tá, tá sendo suficiente pra manter duas torres. Tá sendo... Ó, a energia tá tranquila ainda. Ó lá, ó. Dá pra colocar mais, hein? Bora? Mais duas torres. Faltou energia. E faltou baú aqui, né? Quanto mais matriz amarela eu guardar, melhor. Vamos ver como é que tá aqui agora a produção. Ixi, tá sobrando, hein? Como é que tá o rate aqui? Ah, se a esteira não parar, é porque tá bom o rate, mas a esteira tá parando. Deixa eu aumentar aqui meu buffer. Que eu vou levar, né, algumas placas de titânio. E eu acho que eu vou criar mais um buffer pra... Deixa eu colocar mais dois aqui. Não, fazer mais quatro aqui que eu quero mais um buffer de amarela. Dessa forma. Acabou os baús. Aqui, aqui e aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. É, os sorters que não conseguem dar conta de abastecer, né? Mas tecnicamente aí todos... É, não é só abastecer não. Eu também não vou conseguindo retirar, não. Tá muito lento esse sorter. Quantas torres eu tenho? Cinco? Putz, eu tenho só um aqui. Eu vou tentar só dar um upgrade aqui, ó. Nesses que eu tenho na mão. Ué, eu não trouxe? Ah, eu coloquei dois upgrade. Aqui, ó. Aumentar aqui a retirada. Não vai faltar. Poderia até tirar pelo lado de fora, né? Ou pelo outro lado também, né? Eu tenho essa possibilidade de passar mais uma esteira e remover pelo outro lado também. Acho que eu vou fazer isso. Aqui, ó. Passa mais uma esteira aqui. Ela vai entrar por aqui. Aqui eu não consigo fazer o pulinho, mas eu faço isso aqui, ó. Assim. E aqui eu dou o pulinho agora. E tudo volta ao normal. E aí eu consigo aumentar a capacidade de remoção de matriz amarela. Tem que admitir que realmente a matriz amarela ficou mais fácil de ser feita nesse mod. Porque no Vanilla é, realmente é um calvário, né? Opa, faltou aqui, Marcelo. Fazer a matriz amarela é onde é o mid-game, é onde o seu jogo trava de vez, né? No vanilão, né? Quem chega a primeira vez na matriz amarela fica completamente perdido e não é à toa, tá? Porque é realmente difícil mesmo a produção da matriz amarela
no jogo Vanilla, porque depois dela você não se preocupa muito, porque depois dela você já tá com logística planetária, logística interplanetária e tanto faz, né? Mas aqui eles deram uma simplificada, né? No, o criador do mod, ele deu uma simplificada na produção de matriz amarela, mas por outro lado ele dificultou, né, na parte da química e do quê? E dos chips, né? Principalmente dos chips. Tá, então agora eu já posso o quê? Já posso pegar aqui uma quantidade, tudo que tiver aqui disponível de matriz amarela, até encher os bolsos. Que tá bom. E o restante eu levo de placa de titânio. Eu vou precisar delas lá. Aqui, ó. Pega todas essas placas de titânio. Se eu tirar todas daqui, ainda sobrou um pouquinho ali. Dá pra levar na mão, tá? Dá pra usar aquele macetinho de levar na mão. Mas eu acho que não vai ter necessidade, não. Acho que isso aqui vai ser o suficiente pra começar lá a brincadeira. E agora, vamos voltar para o planeta principal que eu preciso fazer pesquisas amarelas agora. Deixa eu setar aqui no mapa. Ó, agora eu posso simplesmente vir aqui, ó, abrir o Star List aqui no Cruise Assist e clicar para e voltar para o inicial, ó, 7. Aí, ó. E aí já marcou para mim o inicial. Não preciso ficar procurando. Carregou o motor. É o suficiente. Vambora. Dá pra pegar um pouquinho de amarela? Não. Tá bom, já vai. Vambora. Mirou. Cadê o bicho? Acelera. E vamos voltar agora pro inicial. Pronto, já tô retornando aqui pro inicial. Agora é só ir onde tá a pesquisa. Já afundei a cabeça aqui no planeta. Cadê? Pra cá, ó. Pesquisa tá rolando aqui, ó. E aí, o que eu vou fazer aqui? Vou colocar um baúzinho que eu não trouxe. Deixa eu carregar aqui que as antenas estão aqui pertinho. Pegar uns baús ali, peraí. Aí, pronto, tanque cheio com os baúzinhos agora. O que eu vou fazer? Vou puxar por este. Não, pelo outro lado. Puxar por aqui, ó. Coloca um baúzinho aqui. Pior que as antenas estão bem aqui, né? Mas tudo bem. Eu tiro elas. E aqui esse baú. Jogo toda a matriz amarela. Não é muito, mas é o suficiente pro que a gente precisa. Deixa eu tirar essas antenas daqui. Puxo pra cá. Dessa forma, energizo o bicho. E agora eu puxo as amarelas pra cá. Dessa forma. E antenas pra finalizar. Coisa linda. Uma aqui e uma aqui. Certo? E agora eu tenho, né, uma entrega de amarela, de pesquisa amarela. Né? Mesmo que não esteja, da maneira como é o ideal, é o suficiente porque a gente precisa aqui no momento. Tá? Deixa eu até fazer mais um baú aqui para guardar esse titânio. Dessa forma, e guarda titânio. Perfeito. Ótimo. Ok, vamos lá agora para as pesquisas. Então, como eu falei, eu preciso agora do quê? Da logística, né, planetária. Essa daqui. Tá? E aí, logo na sequência, eu já vou fazer a do Interestelar. Mas, na verdade, não vai adiantar muita coisa eu fazer ela agora, né? Eu só fui fazer a amarela mesmo para já ter disponível essa pesquisa aqui. Porque o correto mesmo é vir para essas daqui, ó. Eu preciso liberar os substratos aqui, ó. Substratos, né? De circuito. Tá? Preciso liberar o IC Chips. E eu preciso de Water Smelting, que tá aqui primeiro, ó. Water Smelting. Liberar esse aqui, ó. IC Chips. E liberar o semicondutor, né? Para poder fabricar as torres primeiro lá. Eu poderia até liberar já os processadores também. Não tem problema. Depois aí pro próximo episódio também já seria bom a gente já tá com o motor verde liberado para começar a trabalhar já com as esteiras mais potentes e os sorters também mais potentes. Pode liberar. E a parte química aqui, ó, produção de polímeros e tal, isso aqui, putz, isso aqui são receitas alternativas. Eu acho que nem precisa ser aqui. O Cianfal também não preciso no momento. E tem as receitas aqui que a gente já conhece, né? Do X-Ray Cracking, mas tem mais uma aqui, que é dois petróleo para produzir quatro hidrogênio. E tem o Advan. Vamos liberar já a parte química aqui também. Libera essa aqui. Libera essa aqui. E libera essa aqui. Certo? E aí, por último, ficou faltando só qual? Ficou faltando exatamente a da Interestelar. Beleza, mas todas essas pesquisas aqui vão ser o que a gente vai usar no próximo episódio. Talvez essas duas aqui ainda não. Mas no próximo episódio, vamos dar uma mergulhadinha aí na parte da química do jogo, né? O mais importante era ter disponível aí esse titânio, né? E essa pesquisa amarela.
Beleza? Finalizar o episódio por aqui. Inclusive, peraí. Nos upgrades aqui, eu já poderia até adiantar algumas coisas aqui da amarela para ajudar também. Não seria uma má ideia, não. Eu vou ver o que eu posso adiantar depois. Aqui tá mais 1000 para viajar mais rápido entre os sistemas, também é uma boa. Quanto eu tenho aqui? Eu tenho 1699. Vai ser o suficiente para liberar essa daí. Se eu precisar voltar lá, eu volto na metade da velocidade, né? Se eu tiver o combustível certo para abastecer, né? Porque queimando carvão é difícil mesmo, porque a queima é muito lenta do carvão. Mas deixa o próximo episódio, a gente dá uma olhada nisso. Beleza? Amarela feita, muito bom. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.